Dezembro terá poucas chuvas e muitos dias de sol em Belém. Receita Federal destrói mercadorias piratas apreendidas em todo o país. Universidade Federal do Pará realiza processo seletivo. Estudo revela que empresas brasileiras não cumprem prazos. Trabalho é oportunidade de ressocialização de egressos do sistema penal. Crianças de Ji-Paraná fazem presépios com materiais recicláveis. A dica de leitura com o escritor João Marcelo Rocha. E depois de 80 anos de dedicação às artes, à ciência e ao conhecimento, professor Vicente Salles recebe título de doutor honoris causa. Agora, no Nazaré Notícias. Fim de ano é tempo de inverno na Amazônia, mas a previsão do Instituto de Meteorologia para Belém é um mês de dezembro com poucas chuvas e muitos dias de sol. Saiba por que isso acontece nesta reportagem. O mês de dezembro geralmente é marcado por fortes chuvas e marés altas em Belém, mas este ano a previsão é diferente. Quem mora em Belém ainda pode contar com muitos dias de sol. Para a cidade, estão previstas sim chuvas, mas com baixa intensidade e apenas no final da tarde e início da noite. Aquelas fortes tempestades que sempre acontecem associado ao La Niña aqui na região, ela não deve acontecer. Nós vamos ter com certeza chuvas, notadamente no período noturno. Durante o dia vamos ter ainda bastante sol, principalmente nesses primeiros 15 a 20 dias de dezembro, o que deve caracterizar com que a maioria das chuvas aconteça no final da tarde. O fenômeno da maré alta, comum nesse período, deve acontecer até o dia 25 de dezembro. As maiores marés devem acontecer pela lua nova e a lua cheia, que sempre influenciam, mas a cota não será significativa para chegar até cobrir as barracas ou dar problemas aqui na região. As fortes chuvas ou o sol intenso dependem de diversos fatores que alteram o clima. As chuvas, elas às vezes se antecipam para o mês de dezembro devido aos fenômenos que acontecem no Oceano Pacífico e no Atlântico. Até o momento, o Atlântico não está favorável a intensas chuvas aqui na região metropolitana de Belém, nem no litoral. Até o dia 9 de dezembro, deve chover na capital paraense cerca de 35 milímetros. Do dia 10 ao dia 12 deste mês, o céu continuará com poucas nuvens. Este cenário é favorável para algumas regiões do Pará. Nós citamos Bragança, Salinas e Marapani, Marudá. São regiões que vai passar ainda o mês de dezembro sem ocorrência de chuvas. Para quem espera passar as festas de final de ano na praia, uma boa notícia. A virada do ano novo, nós vamos estar com marés não cobrindo toda a praia do Atalaia, o que quer dizer que poderá ter aquelas festividades que acontecem, porque a lua nova vai acontecer no período de Natal, entre 23 a 26 é que vai acontecer as maiores marés. A Justiça Eleitoral está em processo de conclusão dos preparativos para o plebiscito sobre a divisão do Pará. Amanhã será feito o último simulado para testar a transmissão de dados via satélite e dois dias depois as urnas começam a serem distribuídas para as zonas eleitorais. No dia seguinte é a vez das tropas policiais começarem a ser deslocadas para o município do estado, para os municípios do estado. A votação ocorrerá no próximo domingo, dia 11. A Receita Federal destruiu mercadorias piratas apreendidas em todo o país. Ao todo, foram mais de 5 mil toneladas de CDs e DVDs e outros produtos. Eles estão por toda parte e o preço é o atrativo mais forte. A senhora costuma comprar produto pirata falsificado? Qual é o brasileiro que não faz isso? Por quê? Qual o motivo, a senhora acha?
pelo fato do original ser muito caro. Então a gente, é o barato que sai caro, mas a gente acaba fazendo isso, não é verdade? E exatamente este consumo do brasileiro que alimenta a pirataria e o contrabando no Brasil. Hoje os falsificadores estão cada vez mais ousados. Além de CDs, DVDs e óculos, tem falsificação até de remédios e produtos hospitalares. E 2011 nem terminou, mas a quantidade de produtos apreendidos já cresceu 30% em relação ao ano passado. Segundo o Ministério da Justiça, os produtos mais apreendidos são cigarros, CDs e DVDs e óculos. Para o governo, a fiscalização está mais atenta. Falta agora conscientizar a população. Essa percepção do consumidor mudou com o passar do tempo. Hoje ele entende que a pirataria é vinculada ao crime organizado, ele entende que alguns produtos não prestam para o consumo, não vão se prestar para aquele fim a que se destinam, mas ele ainda continua alegando a questão do preço para essa aquisição de produtos piratas. Para marcar o Dia Nacional de Combate à Pirataria, a Receita Federal destruiu 5.200 toneladas de produtos piratas apreendidos em todo o país. A ideia é lembrar que estes produtos, mesmo em bom estado, são impróprios para o uso. Há riscos e prejuízos para a saúde. Existem maquiagens que são vendidas aí sem anuência da Anvisa e as pessoas compram porque elas são destinadas ao público infantil, que é pior. Então a pessoa pode comprar aquilo e matar uma criança com uma maquiagem dessa. Pode desenvolver uma alergia, uma doença gravíssima, porque nós não sabemos o que tem nesse tipo de produto. O Ministério da Educação divulgou o fechamento de 50 mil vagas de ensino superior em todo o país. São postos de cursos que tiveram desempenho insatisfatório na avaliação nacional. Os cortes atingem 31.543 vagas e 10 cursos de graduação. 72,8% das vagas não estavam ocupadas. O MEC diz que a medida permite controlar a expansão dos cursos mal avaliados. E a Universidade Federal do Pará realizou no final de semana o seu processo seletivo. A instituição oferece 4.072 vagas para cursos na capital e 3.534 para os demais municípios do estado. A tranquilidade no campus reflete a realização da prova. Tudo dentro do previsto pela universidade. O vestibular da UFPA é um dos mais concorridos da região norte. 72.143 candidatos se inscreveram para concorrer a uma das 7.606 vagas ofertadas. Este ano, a prova da UFPA foi realizada durante o sábado devido a uma coincidência de data com o vestibular da Universidade Federal Rural da Amazônia. Para não prejudicar os candidatos, a UFPA achou melhor transferir a data da sua prova para o sábado. Neste sentido, não prejudica os candidatos que optam por fazer as duas universidades. A prova iniciou às 14 horas. O exame foi realizado em 25 municípios do Pará. Em Belém, 149 candidatos receberam acompanhamento especial. Aqueles com baixa visão fizeram a prova ampliada. Por volta das 5 horas, cresceu a movimentação de saída dos candidatos. Rosa terminou a prova e esperava o marido. Ela trabalha com eventos, mas presta o vestibular há 3 anos. A expectativa é grande. Espero que eu passe esse ano. Eu achei a prova boa, né? Mesmo sem fazer cursinho, sem nada, eu achei até que fui bem. Eu esperava lá. Resposta, né? Não sei. A UFPA espera divulgar o listão dos aprovados ainda no final deste ano. E segundo o Centro de Processos Seletivos da UFPA, o INEP, que realizou o Enem, não poderá repassar às universidades os dados do exame ainda no mês de dezembro. Por isso, a divulgação do resultado final do processo seletivo deve acontecer apenas no início de 2012. E as inscrições para o processo especial indígena ainda estão em abertas e acontecem até amanhã, segundo edital próprio. Mais informações no site www.ceps.ufpa.br. E você acompanha a seguir. Estudo revela que empresas brasileiras não cumprem prazos. Trabalho é oportunidade de ressocialização de egressos do sistema penal. Crianças de Ji-Paraná fazem presépios com materiais recicláveis. A dica de leitura com o escritor João Marcelo Rocha e depois de 80 anos de dedicação às artes, à ciência e o conhecimento, professor Vicente Salles recebe título de doutor honoris causa.
O preço da cesta básica subiu em 15 das 17 capitais pesquisadas pelo Diese em novembro. Porto Alegre e São Paulo continuam sendo as cidades onde a cesta tem o maior custo. Na capital gaúcha, o preço é de R$ 279,64. Em São Paulo, R$ 276,31. Pelo sexto mês consecutivo, a alimentação básica dos paraenses sofreu alta. A elevação foi de 2,09%. Segundo o Diese, os preços da carne bovina, do tomate, do arroz e do café pressionaram o aumento. O brasileiro perde tempo e dinheiro quando espera por um profissional para execuções de serviços. Esse é o resultado de uma pesquisa divulgada no início do mês que revela muitas empresas não conseguem cumprir os prazos previamente agendados. Quem nunca teve problema com a entrega de um produto ou com a demora na prestação de um serviço? Acontece muito, né, de comprar um produto, eles prometem que vão entregar e aí o horário às vezes é comercial, você está trabalhando. Nesse condomínio, as reclamações são constantes. Manda e-mail, a administradora abre o chamado, retorna o chamado, retorna que não cumpriu. Chegou a chegar coisa de um mês para ela não cumprir a iluminação interna nossa pública. Há um ano, Fernando se divide entre o trabalho como supervisor de arrecadação em uma empresa privada e as tarefas como síndico. Com 55 casas, o que não faltam são problemas. E ele já precisou faltar ao trabalho para esperar uma empresa de serviço. As empresas dão a desculpa de que não tinha ninguém para receber. Então é uma desculpa que não válida para condomínio. Além de dor de cabeça, a espera gera prejuízo. No último ano, o brasileiro perdeu, em média, R$ 500 esperando serviços em domicílio. Um valor que equivale a 3 dias de trabalho a menos. O desrespeito ao prazo de entrega acontece com frequência porque os consumidores não têm o hábito de denunciar as empresas que descumprem as regras. Quando o consumidor for ao local e adquirir algum produto, e esse produto ser necessário ser feita a entrega posteriormente, coloque na nota fiscal a data e horário para documentar esse acordo feito entre o fornecedor e o consumidor. Nessa empresa de provedor de internet, os problemas eram constantes até a criação de um sistema de controle de atendimentos. Com uma média de 30 solicitações por dia, os atendimentos são feitos com hora marcada. O prazo contratual é de 72 horas. Dependendo da situação do cliente, ele é atendido entre 24 horas a, no máximo, 48. Os maiores problemas estão nas empresas de TV a cabo, telefonia e nas entregadoras de móveis. Segundo a pesquisa, 39% dos entrevistados tiveram que sair de casa sem o atendimento. E não são só os consumidores que saem perdendo. As empresas tiveram 78% dos contratos cancelados pelos consumidores prejudicados. Além da multa, esse sujeito, essa pessoa que se vê prejudicada, ela poderá pedir perdas e danos do dia que ela deixou de trabalhar na espera desse fornecimento. Depois de obter um saldo positivo na realização da Gincana Solidária do ano passado, a Fundação Emopa deu início à quarta edição do evento. Em 2010, o Emopa arrecadou 481 brinquedos e mais de 2 mil produtos alimentícios. Este ano, o objetivo é ultrapassar esse número. Mais detalhes com o repórter Ivaldo Souza. A quarta Gincana Solidária, realizada pela Fundação Emopa, tem o objetivo de arrecadar alimentos não perecíveis e também brinquedos para serem doados a pacientes atendidos e carentes aqui da instituição. Para passar mais informações sobre esse assunto, eu converso com a Cristina Santos, gerente do Serviço Social de Pacientes. Qual é a principal finalidade dessa gincana? Bom, a principal finalidade é despertar esse senso de responsabilidade social, né, junto aos nossos colaboradores. E assim, a gente tem estendido também essa ação para a sociedade em geral, ou seja, as empresas, né, as pessoas que tenham interesse em efetuar doações para a gente, nós estamos aqui também de braços abertos. Por quê? Essas doações, elas vêm atender aos nossos usuários, que são pessoas carentes, né, de baixa renda. Então, a gente vai ter a oportunidade de colocar o sorriso no rosto de uma criança e de uma família.
E para os interessados que queiram participar, eles devem vir diretamente aqui no Emopa? Sim, é só procurar o Serviço Social de Pacientes, efetuar sua doação direto aqui no Emopa e pode ter certeza que o destino da sua doação será uma pessoa que realmente precisa. Quando esse material vai ser entregue? Bom, a nossa programação com os pacientes está prevista para o dia 20 de dezembro. Então, até no dia, se você quiser comparecer e efetuar a sua doação, você pode fazê-la. Ano passado foram arrecadadas, aliás, foram distribuídas mais de 200 cestas básicas. Exatamente. No ano passado, que foi a terceira edição da nossa gincana, nós conseguimos arrecadar mais de 2 mil itens não perecíveis, conseguimos montar mais de 200 cestas e conseguimos arrecadar uma média de 500 brinquedos novos que foram distribuídos para esses usuários. Obrigado pelas informações. Ivaldo Souza para o Nazaré Notícias. Depois de cumprirem toda a pena de reclusão, egressos do sistema penal precisam voltar à sociedade. Mas o preconceito ainda é grande. Para dar oportunidade a essas pessoas e reintegrá-las ao convívio social, uma fábrica de Belém oferece esperança aos egressos. A linha tece a nova vida de Anselmo. Aos 18 anos, ele foi preso por assalto à mão armada. Hoje, depois de 10 anos, ele tem uma nova chance. Foi ótima para mim, porque, como eu lhe falei, que não fosse ela, eu estava morto, eu estava preso. Porque eu saí da cadeia, quem quer arrumar serviço para mim, né? Aí aqui eu me sinto bem. Não falta no serviço, sou pontual. Cerca de 200 pessoas vivem a mesma experiência. Ganharam oportunidade de se redimir. Na fábrica Esperança, egressos do sistema penal são capacitados para voltar ao mercado de trabalho. Seu Nelson jamais imaginou tocar num computador. Com o salário que ganha na fábrica, já pensa até em comprar um no início do ano. Um mundo novo, né, para mim. É um horizonte todo que vai se abrir, um novo tempo, né, para mim, né. Até porque eu não conhecia o computador, né? Agora sim, eu já entro na internet e tudo. E o papel social da fábrica atinge mais que o egresso. Aqui no Infocentro Esperança Digital, a qualidade vai além dos egressos. O curso de informática também é oferecido aos familiares e à comunidade em geral. Na panificadora, cerca de 2 mil pães são produzidos todos os dias para abastecer o sistema de segurança do Pará. No começo, a fábrica atendia apenas 10% do mercado paraense. Mas com a conscientização do empresariado, a ideia é crescer. A Fábrica Esperança, ela tem como objetivo principal, na sua meta, a ressocialização do egresso do sistema penal ao mercado de trabalho. Se a meta principal nossa é essa, nós temos que quebrar paradigmas discriminatórios. Nós temos que buscar o egresso e mostrar que o egresso ele é passível de recuperação, ele é um ser humano como outro qualquer, com a diferença, ele cometeu um delito, e esse delito o levou a um regime de reclusão, a uma sentença de regime de reclusão, ou a cumprir uma pena alternativa. Você veja, um exemplo que eu vou dar, nós temos entre essas 50 mil pessoas, 10 mil que cometeram os crimes como roubar uma lata de leite num supermercado, e está cumprindo pena de 1 ano e meio de reclusão. Uma pessoa dessa é passível de recuperação, como outros tantos são passíveis. Eu tenho aqui exemplo. E um, agora, acabou de ser selecionado no emprego como chefe, mestre de obra de uma grande empresa na área de construção civil. Então, as pessoas que estão vendo os egressos do sistema penal, que estão vindo para a ressocialização, eles estão vindo buscar uma luz no fim do túnel. Que é essa luz que nós oferecemos. E com o crescimento da produção, mais oportunidades surgem aos novos egressos. As emissões globais de dióxido de carbono provenientes da queima de combustíveis fósseis cresceram 49% entre 2000 e 2010. As informações são do Centro Tyndall de Pesquisas sobre Mudanças Climáticas em Londres. O estudo aponta que as emissões aumentaram 5,9% somente em 2010. Estados Unidos, China, Índia, Rússia e União Europeia foram os principais países que emitiram gases, segundo o artigo. Com o Natal se aproximando, é hora de montar o presépio. Crianças de uma escola em Ji-Paraná, Rondônia, mostram como fazer um presépio utilizando materiais recicláveis. O clima de Natal já chegou no bairro Primavera. Um projeto que assiste cerca de 40 crianças do bairro reavivou o clima de Natal entre os pequenos.
A iniciativa partiu dos membros da comunidade Santa Rita. O resultado foi uma linda exposição de presépios artesanais. Os alunos trabalharam em equipes e cada um levou a matéria-prima que tinha em casa, como caixinhas de leite. E a partir daí, a criatividade e construção foram expressas através do artesanato artístico. O objetivo do projeto é a gente tirar as crianças um pouco da frente da televisão, ou de ficar só na rua, ocioso, alguma coisa assim, para que eles pudessem trabalhar o conceito da reciclagem e o conceito de presépio, que é de família, que é o conceito, né, de Cristo. No rosto das crianças, a expressão era única de alegria e satisfação. Segundo eles, muita coisa mudou depois que entraram para o projeto, com a aprendizagem de transformar o lixo em decoração. Para enfeitar as coisas, apanhar na casa, em qualquer lugar. E você gosta de participar desse projeto? Gosto. Por quê? Porque é bom que eu aprendo mais. A gente aprende, né? E é melhor do que ficar fazendo as coisas do que ficar no meio da rua. Para a coordenadora do projeto, além da evangelização, a arte de reciclar é uma maneira importante de levar um novo conceito a estas crianças, contribuindo na construção da consciência ecológica e social dos alunos. Essa é uma arte conceitual, né? Ela traz todo esse valor da gente reaproveitar as caixinhas que iam para o lixo. A gente fez essas maquetes, eles fizeram essas maquetes tão bonitinhas que enfeita a nossa comunidade hoje. Olá, sou João Marcelo Rocha. Minha dica de leitura para essa semana é o romance do autor paraense Carlos Correia Santos, o romance Vela Jatapera, que trata da histórica ocupação dos Estados Unidos aqui na Amazônia, ali na margem esquerda do rio Tapajós, o que hoje é Forlândia. O projeto fracassou, não foi à frente, e o romance se passa exatamente neste momento, quando o projeto está fracassado, quando o sonho americano está acabado, a cidade foi abandonada e restaram taperas. Taperas que são casas em ruínas, em falência, em destruição, deterioradas pelo tempo. Então o romance se passa aí. Todas as personagens parecem viver em uma eterna espera daquilo que não se sabe se vai acontecer de novo, que é o tão sonhado e esperado sonho americano. Então o livro traz também a questão do antagonismo, da relação entre o sagrado e o profano, porque nós temos uma personagem que, para a construção de uma capela, acaba se prostituindo. Essa é a minha dica de hoje. A todos uma boa semana. Oitenta anos de vida dedicada às artes, à ciência e ao conhecimento. O historiador, musicólogo, folclorista e professor Vicente Salles recebeu o título de doutor honoris causa, o maior dos títulos universitários. A Universidade Federal do Pará realizou uma cerimônia solene com a presença do homenageado e de vários pesquisadores e artistas. A homenagem começou com o hino nacional. Em seguida, a saudação a Vicente Salles, feita pelo pró-reitor de Relações Internacionais da UFPA, Flávio Nassar. Deve ter sido para economizar tempo que o reitor adotou o critério da amizade para escolher-me para saudar o novo doutor honoris causa. Na sala dos conselhos superiores da Universidade Federal do Pará, acadêmicos, mestres, doutores, antropólogos e admiradores de Vicente Salles. De mente privilegiada e brilhante, aos 80 anos, o paraense e pesquisador recebe o título de honoris causa, o mais alto dos graus universitários, normalmente concedido à personalidade que tenha se destacado pelo saber ou pela atuação em prol das artes, ciências, filosofia, letras ou de melhor entendimento entre os povos. A esposa do pesquisador também presta homenagem ao marido, sendo categórica em falar que, ao viver ao lado de Vicente Salles, sempre foi motivo de aprender sobre muitas coisas na vida e conhece que é um homem que nasceu para defender a pesquisa, a leitura e os estudos. O reitor da UFPA afirma em público que é uma honra presenciar este momento, sabendo que existem somente 20 pessoas na história da UFPA que receberam tal título, agora 21 com Vicente Salles.
conceder o título de doutor honoris causa a Vicente Salles é simplesmente o reconhecimento pela universidade de alguém que tem uma contribuição significativa, enorme, muito intensa à cultura paraense, às letras, às artes, ao conhecimento, à ciência de maneira mais ampla. E simplesmente é perceber e reconhecer em Vicente um talento excepcional que há muito tempo, creio eu, já merecia essa homenagem. O coroamento de um trabalho ao longo de uma trajetória em que me senti envolvido em certas responsabilidades com a terra. E isso é gratificante, né? O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!